Olha só, foi preso pela polícia boliviana. Cadê a imagem do sujeito aí? O ex-diretor da escola de samba Gaviões da Fiel de São Paulo e da principal torcida organizada do Corinthians, que matou, segundo a justiça, um agente penitenciário de Presidente Bernardes, a mando do PCC. A Jéssica Tábuas está ao vivo com a gente. Cadê a Jéssica? Traz todos os detalhes a respeito desse crime. Esse crime, aliás, eu já começo com essa pergunta, Jéssica. Foi quando, hein? Bom dia. Oi, Sandro. Bom dia para você. Bom dia para todos que nos acompanham. Esse crime foi em 2009. Elvis Riola de Andrade foi condenado por matar a tiros um agente penitenciário aqui da nossa região de Presidente Bernardes, a mando do PCC. Na época, Sandro, esse crime teve uma grande repercussão. Riola é conhecido como o cantor e também é considerado um membro perigoso do PCC. Inclusive, ele está envolvido em diversos outros crimes. Riola, Sandro, como você mesmo disse, é o ex-diretor da Escola de Samba Gaviões da Fiel de São Paulo e também da principal torcida organizada do Corinthians. Ô Jéssica, e ele estava preso, né? Como que ele conseguiu sair? Foi pela porta da frente ou fugiu? Conta pra gente. Ele fugiu, viu, segundo a polícia, viu, Sandro? Esse crime envolvendo o agente penitenciário aqui da nossa região, de Presidente Bernardes, foi em 2009. Então, Riola foi preso em 2010 aqui no Brasil. Em 2021, ele foi transferido para o regime semiaberto, mas daí decidiu fugir para fora do país. E numa troca de informações entre polícia brasileira e polícia boliviana, a equipe, então, da Bolívia conseguiu encontrar, identificar, encontrar e também prender novamente Riola. Inclusive, Sandro, ele já foi levado para a cidade de Puerto Quijarro, que fica na fronteira do Mato Grosso do Sul, para ser entregue às autoridades brasileiras. Tá ok, então. E a gente aguarda aí, vai trazer informações a respeito desse trajeto, né? Para que ele cumpra realmente a pena imposta aí pela justiça. Muito obrigado, Jéssica, pelas informações.